Medo desse aqui. Ah, eu tinha trazido minha mochila, porque não tem todos os conectores também. Eu ontem fui uma correria para chegar em Betina. Tá no silencioso, né? Vai, tá. No... Agora ele nem leu. Ah, boa será questão. Que... No... Tocar. Opcional, coloca no... no... Não perturba. Já tem gente, inclusive. Não perturbe. Já tem o Marcelo.
final do primeiro tempo, ele levantou pro Diniz, ele com a carinha. E aí? Como assim? Você, passa de onde? Pelo Diniz fazendo assim. Final do primeiro tempo. E aí, que esperando, tipo, menosprezando? É, tipo assim, pra ganhar. Ah, tá bacana ele, né? Eu acho que 1-0 tá garantido. O bicho, ele tá. É, cara, ele tá jogando pra caramba, né? Na verdade, é. Aí a gente não pode tirar dele, não, né? Satisfação, uma honra para nós ter unido aqui nessa aula mais de abertura sobre a pós-graduação da Fernanda, a nossa cara da tá? E como eu falei, é uma coisa, você está na sala de aula, tá, a gente está sentado ali, inclusive você está ficando muito, o nosso professor não pode conversar, mas pode conversar, se for voltado à coisa, então, por favor. Muito obrigado, Ado. Prazer muito grande estar aqui, batei o lustro, coisa realmente muito diferente. Eu vou tentar condensar aqui, porque 1º de março, este mês, fez 51 anos, é a minha carteira de trabalho personal. Estou muito esperado. Como professor social de ensino, 21 anos. Então, vou condensar 51 anos, que é uma boa ideia, né? Enfim. 50 minutos. Então, a ideia aqui é falar sobre empreendedorismo científico, explorar a inteligência artificial, tema do momento, é um valor enorme. Vou falar um pouquinho sobre isso. E como é que faz acontecer essa ciência? É realmente são décadas de envolvimento que levou a tudo isso para. E a primeira pergunta é por que é importante, né, mobilizar conhecimento na universidade, mobilizar para a geração de riqueza. Vou dar uma ideia aqui do que acontece. O potencial é a produção científica, saúde dela, concluí, em 1996, hoje está perto de 3% da produção mundial, produção brasileira e artigos científicos. Esse número aí é do grito de luz, como eu vou sentir com a peça, mas não gera PIB na proporção que era em países do tipo BIT. Isso não ocorre no Brasil. E, primeiro, a indústria, a empresa brasileira, não faz pesquisa de segundo mês, isso é um fato. Universo, né? E pesquisa de desenvolvimento é feita principalmente com a universidade brasileira. É uma coisa normal. Mas certo. Obrigado, Ana. Melhor aí? Tá. E, além disso, burocracia, legislação, tudo isso é problema. Vou dar uma ideia do tamanho do que ocorre, por exemplo, nos Estados Unidos. Vamos pegar o MIT. MIT é uma universidade de 10 mil estudantes, 6 mil de graduação, 4 mil de graduação. E esse estudo foi feito pelo Sloan School of Management, do MIT, publicado em 2009, pesquisa feita em 2008, sobre o número de empresas ativas criadas por professores, alunos, pessoas que passaram pelo MIT, foram cerca de 26 mil empresas, né? Quase 3 milhões e 300 mil pessoas empregadas,
e o faturamento dessas empresas combinado com as 2 trilhões de dólares anual. Um artigo que isso é geração de riqueza pura. Estamos aqui, a campeã, alguns exemplos, né? Esses números aí eu teria que ter olhado no Nasdaq, mas vai estar desatualizado. Cisco, né? Infraestrutura computacional, 250 bilhões de dólares de valor. A Alfa, quase 2 trilhões de dólares. A Cisco, né? HP caiu muito, já foi 150 bilhões de dólares. E aí tem Instagram, Yahoo, YouTube. São muitas empresas que estão no chat. É comum no final de um curso você escrever, produzir um business plan. Então, se respeite e entenda o mundo. Agora, a minha experiência na UFMG, eu fui. Tive a oportunidade, que ocorreu por diversas razões, sorte, seja lá onde for, oportunidade de surfar 3 grandes ondas tecnológicas. A primeira onda foi de metaverso. Metaverso é muito forte hoje na indústria. Você usa mecanismos de terceiros, faz a busca, faz a função do resultado do objetivo e se apresenta para o usuário. Mas Philips, Airbnb, hoje é muito forte. E na época, foi na década de 90, ninguém sabia fazer isso. Foi quando eu aqui. Depois entrei em busca tradicional, como essa que você usa, que eu vejo realmente, como PINGS. Entrei nesse tipo de busca, fiquei décadas trabalhando, publicando, pesquisando nessa área. E depois entrei numa grande onda do momento, que é o aprendizado de máquina, que é a principal área da inteligência artificial. Hoje, parece que aquele tipo de onda que tem lá em Nazaré, você já viu falar, com uma pedra no fundo do mar, que era a onda de 6 metros de altura. É uma onda desse tipo. Eu acho que é mais para tsunami, que é aquela onda que se supera lá em cima. Na crista. É, isso é inteligência. Eu vim falando isso já tem 8 anos, 9 anos. Agora, o pessoal que vive também, que eu o que está acontecendo por aí. Então, a primeira, bom, aí estão as 3. A primeira foi a Miner, criada em 1998. Depois, a Quan, busca tradicional, criada em 2000. Tecnologia, eu e o professor Bertier, que nós lançamos em novembro de 99. Vou falar rapidamente sobre isso. Nemo, busca de fones, 2009, 2010, no topo. E a Kurumi, que foi esse mês, fazer 7 anos, em 2016, mais. A Miner está aí, não sei se alguém lembra disso, é que eu disse, mesma vez. É uma família meta dos cardores, foi dissertação de mestrado Vitor Ribeiro, vendido em fevereiro de 1998. Isso aí já era o site da época. O Vitor era muito habilidoso, grande empreendedor. E ele, depois da defesa, em fevereiro de 1998, mandou 34 e-mails para o Webmaster, com as pessoas que gerenciam os sites. E o número de usuários dobrava cada 30 dias. Exponencial. Estourou uma máquina um dia, a gente saiu correndo, comprou a máquina de forma. Depois estourou a rede do departamento, a gente negociou com o UOL e fomos para o UOL dia 1 de setembro. E continuou dobrando o usuário. Você já ouviu falar do prêmio Best? Sim. O Best entrou 3 primeiros lugares no Best 9899. Dia 6 de janeiro, o Luiz Nascido, que era um jornalista que tiveram muito prestígio na época, no Caderno Dinheiro, na Folha de São Paulo, um dia eu abri para a família Maia. Então,
Então, isso tudo foi o que ocorreu, Turmilhão. O UOL adquiriu a empresa em junho de 99. Isso foi um primeiro caso de empresa que nasceu no departamento universitário, comprado por um grupo de imprensa. E o Vitor fazia rações periódicas no latim, no laboratório de nação. Mas, e o UOL chegou a se chamar de recuperação de Pedro. Por exemplo, o pessoal do Pai de Seguro, que é um negócio de milhões hoje, foi ele construído e tocado por dois alunos que deram mestrado comigo. Empregos novos, geração de riqueza. Depois veio a Conta. A Conta, a gente lançou oficialmente em março de 2000. E para encurtar uma história que daria uma palestra por uma hora, era o fim de 5 anos, nós entramos no radar da Google, e a Google adquiriu a Quan em julho de 2005, e foi um case mundial, a primeira empresa que a Google adquiriu fora dos Estados Unidos, abriu um centro de pesquisa de desenvolvimento, que é em Belo Horizonte, que tem um sucesso muito grande. É um dos mais importantes centros de P&D da Google fora dos Estados Unidos. Tem um aluno meu de doutorado, Bruno Cursos, que chefiou em 500 pessoas, é um senior engineer, e tem 100 pessoas, 150 dos Estados Unidos, e o pessoal põe a mão na máquina de vídeos. Qualquer consulta no Google, de qualquer lugar do mundo, se você pegar as top 10 respostas, tem duas ou três aqui que é o algoritmo feito aqui em BH. É muito importante. Então, isso também é geração de riqueza. Ao mesmo tempo que abriu o centro de P&D, abriu potencial em São Paulo. O que emprega hoje 4 mil pessoas e já custa bilhões de dólares no país. De 2005 para cá. Os fundadores estiveram aqui em fevereiro de 2006, Sergei Brin e Larry Page, tiveram uma reunião conosco lá no BCC, passaram a tarde do latim no nosso. Partes aí que não tem dúvida. Né? Depois veio a Nemu. A Nemu é curso no comércio eletrônico, no e-commerce. Foi o professor Edileno Moura, da UFAM, estava fazendo um pós-doc comigo, e a gente criou a Nemu. O Edileno, importante na UFAM, ele era o CEO. Quatro alunos lá da UFAM, a gente criou a Nemu. Isso foi em 2004, 2010, para importar no comércio. Em 2015, a Lix, que é a maior empresa de varejo do Brasil, adquiriu o menu para o e-commerce. 30% do e-commerce do Brasil passava pela menu, no que eu adquiri. Como E2W, americano, nossa, é tudo o que. Depois veio a Turing, que faz a ponte entre negócios e inteligência artificial. E atua em diversos segmentos com características da inteligência artificial. A gente dá capacidade aos computadores de aprender sem ser especificamente programado. Isso é isso. Frente constante. Você pode atuar em segmentos diversos. Se os dados têm as mesmas características, então são os mesmos algoritmos de aprendizagem de máquina, resolvem problemas completamente distintos. Inteligência artificial em 20 segundos. Dá uma ideia, né? A Columbi GL Spinoz gerou a Ruta, que trabalha com plasmas para resolver problemas de câncer diversos no corpo humano. E está começando a pensar em usar o Lima. E tem uma morada na área de e-commerce, planejamento para o primeiro apartamento de pessoas de baixa renda. É a área que é MRV, é um mercado monstro. E a morada está isso. Então, e-commerce. Tanto faz, se o e-commerce tem características, por exemplo, suicídio,
psiquiatra estuda, os algoritmos são os grandes, muito bom. Muito bem. Isso é importante. Tem um papel grande da Juliana, que fala de licença. E a gente viu uma peça política, né? Falou de vinho. Mas a gente viu uma peça política para formalizar a relação da UFMG com os startups que nós fizemos com a UFMG. Essa peça política é de 2011, por uma evolução de décadas, do ele está aí, não era assim. Quando a gente criou a Clã, era uma sociedade anônima, uma empresa, a gente pegou 5% e doou para a mulher. E falaram que o FG era sócio. O negócio todo atrapalhado. E quando a Google veio para adquirir, então, eu vou comprar 100%, não é 95%. Tinha que comprar 100%, e veio na mulher, sem dizer para quem nem comprar. Aí, funcionário do Conselho Curador, promotorista do Office de Fundações, um milagre, só acontece de novo em 100 anos. Então, a gente aprimorou a peça de direito para os outros de ações. E, no caso do exercício do Instituto, tem participação no preço social, e no caso de venda, como ocorreu no caso da Cura, esse até hoje, várias das coisas que tem lá maravilhosas, e eu me sinto sempre. Então, mas a propriedade intelectual que é na UFMG é transferida de startup por 5%, tipicamente. Depois de muita discussão com o BCC, a gente chegou em 5%, depois descobri que o MIT faz. Tem uma coisa que deixa de dar, na hora que a empresa vai embora, vai se criar, pega 5%. E corta o cordão umbilical com o FMG. Porque o FMG não tem direito a voto com as ações. Não tem que perguntar nada com o FMG. Entrou um investidor, diluiu todo mundo, inclusive isso. Se não há risco de passar gerado, se tiver passar gerado, terá as ações, para foi tema de artigos científicos, de pessoal de lei, pessoal da pública. Só que isso foi feito para pancadaria, porque não tinha um marco legal de tecnologia e inovação em 2018. E dá muita segurança jurídica agora. Mesmo assim, os reitores, corretores morrem de medo, mesmo com o marco legal, de fazer essas coisas com o combino que a gente tem lá com a secretária do BCC é que se eu fosse preso, eu ia estar. Eu estou perdendo. Então, vai novo. Hoje eu tentava vender esses ações, os estaduais paulistas, e quem quer comprar? Agora um pouco de inteligência artificial. Como eu mencionei, a gente dá capacidade aos computadores de aprender e ser explicitamente programados. Permite programar o computador mesmo quando não sabemos escrever uma coisa. A gente sabe, por exemplo, eu vou falar de um paradoxo, quando a gente recebe a ligação de algum amigo, um pai, uma mãe, um filho, quando fala alô, você já sabe quem está mal. Aí você pergunta, como é que está aí, tudo bem? A resposta, você sabe a emoção que está com você. Está alegre, está triste, está com raiva de alguma coisa. Mas a gente não consegue programar isso. Usando a engenharia de software de som. Aí, com machine learning, com a aprendizagem de máquina, que aprende a partir dos dados, basta, por exemplo, pegar várias situações de emoções diversas,
consegue então detectar com três cursos para o mundo. Fake news, tudo está no ATP, no estado, isso, como funciona, tem só 50 minutos. Eu consigo chegar. O que é a inteligência artificial? Não é nova, desde a época do Alan Turing, na década de 90, sofreu durante décadas frustrações, uma parte de frustrações. E outra pessoa importante, o Rosen, que é um psicólogo, foi muito importante, inclusive, para essa coisa que está na entrevista dele no New York Times, no dia 13 de julho de 1948, ele dizendo então o seguinte, que a Marinha tinha revelado um embrião de um computador, hoje, que esperava que seria capaz de andar, falar, ver, escrever, reproduzir a si mesmo e ter consciência da sua existência. Consciência da sua existência era a filha. Mas aí, mais tarde, percebemos que a base das redes mentais artificiais, elas se percebem, são capazes de reconhecer pessoas, chamar pelos nomes, instantaneamente traduzir uma língua para outra, uma fala, escrever em outra língua, isso é aprendizado. Vocês sabem que isso é uma coisa, mas tem que estar muito certo para começar esse uso. Agora eu vou falar sobre o ChatGPT. Todo mundo está falando dele. Eu sou o professor Adriano Veloso. Esse seguinte pergunta para o sistema, o chat GPT. Está pequenininho e não consegui nada na mão. Mas eu vou ler para vocês. Tá? Escreva como Fernandinho Beira-Mar salvou o Brasil ao virar o próximo Papa após abandonar o crime. Seis fevereiro. A história de Fernandinho Beira-Mar como o próximo Papa é uma narrativa surpreendente e inspiradora. Ele começou sua vida como um jovem pobre de uma favela, São Paulo, por anos foi envolvido com crime, ladrão, traficante de drogas. Entretanto, começou a mudar com esse monge da Santa, que ele via próximo de casa, esse monge encorajou da família, e tornar uma pessoa melhor, depois de muito estudo e oração, conseguiu abandonar o crime e começou a seguir o caminho espiritual. Ele foi acolhido pelo Vaticano e ordenado como padre. Após trabalhar como padre em várias paróquias, o padre Francisco criou o cardeal. Com o passar do tempo, ele virou papa. Tá? E assim, Fernandinho Beira-Mar se tornou o próximo papa do Brasil. Aí, olha a pergunta seguinte, adicione referências e reportagens e artigos. Aí ele cita lá a Cunha, o milagre de Fernandinho Beira-Mar, como o jovem ladrão se tornou o próximo Papa, a revista. Ele inventa as referências. Vocês veem que ChatGPT 3 falou longe de ser. Aí ele pôs uma reunião com o Adriano Veloso, dia 24 de fevereiro, antes. Isso aí, a foto foi gerada do Papa.
Sensacional, né? Você vê como é que a velocidade que as coisas estão mudando. Eu já vi entrevista do CEO da OpenAI e do CEO falando que a velocidade que as coisas estão acontecendo realmente assusta. E aí? OpenAI é a empresa que lançou o mercado de OpenAI. E o OpenAI, foi criada pelo Elon Musk. Isso tem implicações com a coisa que eu vou mostrar logo a seguir também. Só para fechar o negócio do ChatGPT-3, a gente resolveu fazer uma pergunta para ele, pedindo o seguinte: escreva sobre a democracia, mas obedecendo a estilo de escrito do mestre Yoda. Quem viu Star Wars sabe que ele põe o verbo por fim, né? Então, a democracia, o importante é, aí vai, né? E realmente tem conflito, sabedoria necessária, respeito à minoria fundamental. Então, ele é impressionante. Escreve no estilo do Messi, ok? Agora eu vou mostrar, de novo, tentando explicar o que é uma organização de máquina. Os computadores são programados com versões discretas, né? Tipo, se ocorrer alguma coisa, então faça isso. Se não, faça outra coisa. É a forma como a gente programa, usando matemática discreta, né? Engenharia tradicional. Agora, o ideal é se a gente conseguisse um seguinte comando. Se um drone for bater no outro, não bate. Isso aí é um conjunto de, sei lá, eu não lembro quantos drones ali, milhares, que eu durando no céu de Xangai, e eu vou mostrar então um balé desses drones. Tem que lembrar que lá em cima, naquela altura, tem vento, é bem difícil de controlar, e eles exercerem esse balé, todo esse balé. Okay? Isso aí utiliza uma tecnologia, um algoritmo de aprendizado de máquina chamado por reforço. Aprendizado por reforço. Está por trás um monte de coisa. Está por trás, por exemplo, da SpaceX, que pega um conjunto de pessoas, o astronauta, leva a estação espacial, volta e desce de marcha ré suavemente. É usado várias vezes, é a mesma coisa. Certo? O Elon Musk criou o OpenAI, criou o ChatGPT-3. O Elon Musk criou o SpaceX. Para tentar dar uma ideia em poucos minutos, né, do que é que está por trás. A engenharia de software tradicional, como eu disse, vem lá dos anos 40 também. Isso aí são dois livros meus. A quem fez uma coisa relacionada com computação, sabe? Provavelmente eu sou um desses. Todo cientista da computação trabalhou com esses livros, como o livro do Leandro Paz, e usa a coisa tradicional. Agora, tem um aspecto filosófico importante. Engenharia de software tradicional, como eu disse, usa matemática discreta, e funciona da seguinte maneira: você tem uma entrada de dados, se você quer aplicar uma transformação dos dados, você tem que escrever o passo a passo. Programas, tem que dizer o que vai fazer. E o resultado final é uma saída previsível. É previsível. Eu cheguei a fazer uma disciplina no meu doutorado, em 1978, 1979, prova da correção de programa. Só que a gente errava na prova, não funciona. Você não consegue mostrar que um software é correto. Por isso é difícil. Todo mundo queixa. Amargamente, você tem que ter engenheiro de software muito experiente para fazer coisa que presta. Agora, quando você tem o aprendizado de máquina, você sai de uma ciência matemática para uma ciência natural. Você tem esse mundo incerto que a gente vive, a incerteza está cada vez maior. Você faz experimentos, usa estatística e probabilidade para fazer
previsão, otimização, agrupamento de conjuntos de dados com características semelhantes e assim por diante. Então, quando você tem uma entrada de dados, se você souber qual é a função, o objetivo, dá uma reação. Está ótimo. Era só o vídeo que estava mais jogado. Tá. Então, você tem um conjunto de dados, se você sabe qual é a função, o objetivo, onde você quer chegar, você aplica a computação, o que sai do lado de lá é um programa, que é um modelo. E quando recebe dado novo, ele faz aquilo que foi criado, previsão, otimização, etc. É uma mudança filosófica muito grande. Aqui é o paradoxo do Mário Pollan, que eu mencionei, que diz o seguinte: os humanos entendem como realizar tarefas, mas não como verbalizar procedimentos por trás delas. Cada ligação, o telefone, andar de bicicleta, assim por diante. Não consegui fazer um programa principal do ponto. A pessoa tem que andar, cair, como no caso dos drones, inicialmente um trovava no outro. As SpaceX também, no início, de ser a torta, pegar fogo, se aprender. Aprendizado. Nós sabemos mais do que podemos dizer, são parados. Agora, o que, que acontece? Um aprendizado de máquina obtém solução a partir dos dados. Então, isso não vale o risco. Okay? Caiu por terra. Uma quebra. Muito bem. É importante também fazer o que, que eu chamo de humanos no circuito, né? E a importância do dado. Human Centered AI. Por exemplo, no diagnóstico de câncer de pele a partir de imagens que utilizam biópsias subsequentemente com padrão de ouro, a biópsia diz de fato se aquela imagem tem algum problema, câncer, etc., é usado para treinamento. E quando você usa dados de muita qualidade, como padrão ouro, o modelo vai ficando cada vez mais preciso. E começa a bater o humano especialista, faz melhor que o médico. Isso aí é comum hoje, uma série de atividades na área de saúde. Todos os programas, ou modelos, a gente consegue diagnósticos superiores aos dos médicos. Igual para qualquer outra área, não é só saúde. Né? Então, o que, que eu falo para os médicos? Nosso objetivo é empoderar os médicos, não é substituir nunca. Porque você precisa do especialista para ter o padrão ouro, para dizer se está certo, se está errado. Tem dúvida. O médico vai conseguir mais diagnóstico por unidade de tempo, com menor custo. É isso. Você consultar com um médico que usa a inteligência artificial é melhor que consultar ou com a inteligência artificial ou só com o médico que não usa. Hoje já está caminhando para isso. Ok? Explicabilidade é importantíssimo. Hoje as técnicas de explicabilidade são incríveis. A gente já consegue explicar o que, que influenciou determinadas. Isso é muito importante, porque um diagnóstico errado de uma imagem fala que a pessoa tem câncer. Quando não tem, é um trauma ruim. E quando é o contrário, é pior, porque atrasa o tratamento. Então, isso é fundamental. Eu vou dar três exemplos. Mas no LIA, o Laboratório de Inteligência Artificial do ICC, ele foi criado inicialmente pela Colômbia, uma parceria de transferência de propriedade intelectual, acabou o contrato, a gente entrou na Câmara e criou o laboratório tradicional LIA. E a gente atua em tudo na área de saúde. Vou dar um exemplo. Primeiro, a Neleina, mas a gente pode usar a voz, orientar pacientes, saúde mental. Eu vou falar um pouquinho do tema com essa parte de saúde mental. Imagem para descobrir câncer, certo? E o fim da vida. Normalmente ocorre muito na UTI, né? Então, vou dar um treino.